Bagageiro, deixava, David. Deixava o bagageiro. Deixava o momento. Acabou o resto. Acabou, tava todo já, quase torando. Não dá nem mais pra colar, não. Durepox. Tava torado. Bota Durepox, David. Tá bom, galera, não enche esses bichos, não. Deixa encher tudinho. Aí a água vai ficar quente da garrafa, né? Isso não pode esquecer, não. Não pode. Achou a posição dele lá, ó. Com a bola na mão. Isso aí, é graça.
Eu disse que esse goleiro ia agarrar. O goleiro vai tirar muitas bolas aí. Aí, você vai, tem que vai chutar, vai chutar, eles não vão agarrar. Só sua bola difícil, ele não pega. Mas se fosse só linha fácil, galera. Não, lateral lá, Juninho. Ele só sai e já tá tirando. Ah, marca aqui, meu velho. Você tem que sobrar, Juninho. Encosta o cara aqui, Alô. Bora, bora! Vai, Matheus Luiz, vai, mãe! É mais de uma vez! Chega nela, ó! Calma, tem que acabar, mano! O cara de cabo dele! Vou lançar a mão aqui, fala! Vem, vem, vem! Vai dar o cu, Godinho! Bora, mano, pega uma coisa, ó. Tudo bem, esse momento, ó.
Subindo ali naquela bola não, ó. Os caras estão deixando ali, vai correr um gol. Alô, você, alô. Você entrevista aqui no Sobral. Nossa, né, esse bom bote fazer o caralho. Na hora agora ele picou, ó. Sobral,
A bola já saiu daí. Ei, Pedro, lateral, fecha o meio aí, Pedrinho. Deixa ele chegar aqui. Bora o outro! Bora o outro! Ei, mano! Vamos, cara! Tá no fundo! Vamos ganhar, meu velho! Ei, mano! Ganhar com uma verdadeira superação, viu? Bota o neguinho aqui pra virar o jogo. Vinícius Júnior aí, ó. Aí virava o jogo na hora. Tá na bike. Meu, você vai botar o seu pra casa de entregue. Deixa eu ver o jogo. Vira aí o jogo. Foi gol? Ele nasceu mais pelo mesmo jeito. Tá prestando. A garrafa aí, ó. A garrafa aí, tu vai. Ei, Rob. Vai, Pedrinho, quer saber onde ele prestar, Pedrinho? Uma garrafa. Tem garrafa da água. Tem garrafa aí, mano, por favor, garrafa com essa. Garrafa aí. Ei, presta um aí, você pega outra aí? Passa ali, que eu vou pegar na casa. Passa ali, vamos pegar! Ninguém tá desculpando não, pai. Cortou o Hugo, cortou o Hugo. Cadê o Nelson? Apareceu o Nelson, né? As estrelas do time. Ah, não é você não, olha que marca isso aí é pra mim. Ei, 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 Os caras tiraram. Aí, craque, vai entrar pra resolver o jogo, não? Sobrou ali e dá. Tem que entrar em cima e marcar aí, craque de bola aí. Não deixou passar ninguém. Chega aqui, chega aqui, eu preciso tirar de pé. Tem que sentar ali. Ei, boy! Caralho, parceiro, o goleiro tá tirando com os olhos a bola, hein? Que... Tá saindo na... Sozinho aqui, ó! Misericórdia, né? Vai, vai, eita porra, que pai. É alto aí, professor! É alto aí, juiz! Vixe, maior UFC, é?
tocar pra mim e correr pra braço. Só comemorar. Não é isso. Bora, Bruno! Ainda bem que interrompe tem vídeo, né? Para não comer feijão não, ok? Não, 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 não
Tula. Porra, tá no linha. Ei, Guião! Guião! Você acha a sua posição agora, viu? Você acha a sua posição agora? Ei, Lele, esses cavalos nessas pernas? Já trouxe a camisa. Espera, Lele. Você vai jogar, vai? Vai se trouxer a chuteira? Me arruma aí. Agora tem que botar esse para trás. Vai, calma, calma, Maia. Calma. Ei, Maia, calma, bola na amarela. Ei, Maia, calma. Assim não, pai. Não tá falando nada. Vai pegar os coroas, vai dar os coroas pra correr, ó. Coloca a arma pra posição. Ela vai sair, você vai segurar pra lá direita. Ismael vai pra meia, Lima botar Brenin, Favoroso e ele pra zaga numa bola. Viram? Vai, tira daí! Bora, Juan! Porra, essa porra é CR7, viu? Essa porra é CR7, viu? Ei, descobre minha chuteira também não! Pega aí minha bolha. Mandei zaga esse mexer, Zi! Vamos ver o bola na frente dele, vai parar pro cabo, vou passar do outro time. Boa! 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 Aí dá o fujo. Sai com banana, sai com rato, Nutella, morango. Olha o bebê. Ei, ué, aprenda com o goleiro aí. Olha, tá bom. Bora, bora, bora.
Ei, ei, que isso aí? Para aí, pô! Amarelo aí, ó. Sete por isso pro jogo! Galera, pega essa bola, galera! Ei, Natal! Aí! Puxa, galera! Voar, treinador! Aí, ó, cadê o pegão aí, ó? Oi! A cara ali, ó. Ei, Breno! Breno! Ivo! É mais pra cima, era gol. Já na testa, Juan! Tá de bugueira, né, bebê? Está bugado. Não parece que pula com as duas pernas. Vai pular só com um, é, Derri? Não é? Não, ele não é. Nunca vai pular e deixar outra perna no chão, é? Calma, é isso. Não é, não? Vai gravar a perna. Não, mas tem ninguém certo. Aí, Arlen, você lateral, né? Lateral, não tem volante. Esse aí, esse Ismael. A bola não passa do meio de campo. Passa de meio de campo. Dá um carrinho nas pernas dele, ó. Nossa, tira. Tocou pro Jô, não, cara. Vamos entrar no jogo, cara. Macazi. Ei, Mangueiro. E aí, Rô, tu é um gol dessa água aí? Deixa aí esse copo d'água aí pra eu, Rô. Boa, Zico. E aí, Rô, desce pra academia. Pois é. E aí, Rô? Uma água aí, Pedro. Deixa Vai deixar quando eu jogar, né? Eu ia olhar, né? Vai chamar de jeito. É, vamos filmar, vai brilhar, né? Fernando. Folhado! Ei, folhado! Folhado, essa bola! Levanta, boneco! Toca essa bola ligeiro! Pelo amor de Deus, já bebe essa bola, certo? Tá se matando. Esse camiseta 10-10 porque não tinha nenhum 10. Ei, DG! Ei, fala pra ele, é um camelo, é? Ei, Rô! É um camelo, é? Caramba, você é um camelo. Não, tava bom. Ixi! Opa! É que eu queria abrir a lanchonete. Mas ô, goleirão! Mas é a onda? Lá em casa, mas tu tem que trabalhar só com entrega. Só com entrega? É. Vou ver se eu abro um canto aí.
É, coitado desse goleiro. O goleiro tá sofrendo, goleiro. Tá vendendo lá muito? O que é que por aqui não tem, Chandelle? Tem mais lá, não, da praça, né? Vem parceiro, o time de Zico tá tudo assim, só num canto assim, só marcando um cara. Vixe, o time de Zico todo, hein? Tá, não, você não vem aqui no meio, não? Quando tá um cara no outro time com a bola raio 10 assim. Não bota aqui pra mim, não. Os dois jogos, né? Quem é esse? Ei, pega isso aí agora na carreira. Não tem como não, mano. Ele passa, Se ele dá uma tesoura, ele fica na hora. Não passa, não passa. Essa vai ser uma aparência, não tá nem vindo na segunda fuga. No sábado, treinar com o Carrefour. É massa demais, cara. Essa é uma própria chuteira. Vou comprar uma pra mim também. Ele disse que não tinha o número 44. Até aí. É 46, né? É 46 o seu. Pensei que era 46, 48. Vamos ver se ele é bem agora, bebê. O banho lá, entrou? Cadê o banho? Entrou? O Zico fez quantas substituições? Só uma, não foi? Foi. Oi! O quê? Entra não, meu irmão! Uma, minha chuteira! Ah, só um cara! Bora, Pedi, Pedi! Pedi, não sai não, escolhe, vai levar cartão! Bora, Pedi, lateral direito! É Lula, é 13, hein, Jarrão? Ei, ladrão! É 3, hein, velho? É porque o cara postou 50 ali que ele ia levar vermelho. Ei, cara, ele deu outro. Ei, Dudu nem entra, Jarrão. Dudu. É o reserva do reserva. Dudu tá jogando lá. Tá de fora, né? Vai jogar, tá no campo, né, parceiro? Sai, galera! Sai, galera! Sai! Ei, você bate o melhor na bola, você galera. Sai daí! Agora já tem que tocar você que é moreno. Quer não? Calçadinho! Gira a bola, gira a bola! Gira a bola, gira a bola! Vem, Jorra! Sem chutão! Sem chutão! Agora tem espaço pra rodar, viu, Luiz? Isso! Já tô! Vai pegar uma bolsinha que tem ali no retirado, meu parceiro, você vai? Ô, Berrinho, tá bom! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, tô com ela já! Mais trouxa, não, Rolf? Quatro, mano, não vou, tá, porque vocês estão mandando um bolsão aqui, só vai trouxa. Não é preta, não, garoto? Chão, chão!
Nem goleiro tem. Hein, Dizinho? O quê? Nem goleiro tem. Ei, Zico, você contratou esse goleiro aonde? Da China? Minas. Goleirão. O goleiro sozinho. E Júnior tá pipocando, Júnior. Três. Seu zagueiro tá pipocando, Zico, seu zagueiro. Ele tá pegando. Hã? Aí, meu pau. Tremendo. Você não saiu também, tirou esse um? Parceiro, já vou dizer um negócio, já vai achar um guardião.
O negócio é porque tem que ser na hora certa, no momento certo. Já entrou? Tá cego, né? Pô, parceiro, que tava bem cabeça de pô, barrote. Cara, esse não era pra comprar o lanche, tá? Eu e a Marcia, que tá falando. Mas vai ter ser patrocinado, pelo amor. Vai ter ser patrocinado pelo Flamengo, diz ele. Sai fora logo, meu filho. Vai ter ser, você sai fora. É um camelo, né, bebendo água esbora. Vai secar o... Vai secar o... Não foi engraçado beber, beber desse... Vai limpar o bolo pro seu cabelo. Você vem dizendo que esse boy é igual, agora eu ri. Bebê, ele diz, vai limpar o bolo pro seu cabelo. Daniel, você disse que raibola não vai embora logo. Pronto, vai ter que ir pro outro lado, que a bola não passa daqui de meio. É, calma, João! Já tá correndo igual um doido. Calma, filho, vai errar o pé. Vai errar o pé. Calma, João! Acho que ele monstro tem mais a rocha mesmo. Tá pra lá dentro. Bola, roda aí! É, que bola não, senhor. Vamos lá, bem. Júnior, não tem uma bola? Tá pra cor, né? Pra abrir a cabeça, pra levar. Será que tá dando a FC hoje, ô? Ô, Tutu, é na primeira, Tutu! Amanhã tá passando o avião. Oxi. Quer que tenha uma coisa a ver com a outra? Quando tem um FC, o avião passa. Tá bom que tá gravando. Tá certo! Aí tá gravando lá de cima, é? Os caras estão rindo. Ele que ele perdeu o dinheiro. Eu tenho um terno, meu irmão. Eu tenho um. Porque ele vai, porque teve um bode sem nada pra mim. Ei, se ele puder, eu consigo nem cozinhar. Mas quem quer ir embora, Daniel? É, sim. E é 50 reais, porque é 50 falcão que era da promoção de ganhar. É, sim. Depois desse jogo tem outro ainda. Cobertura ao vivo de Hélio Vale, ao vivo e a cores, no campo do Caicó Esporte Clube. Apoio Panificadora do Tomás, da Zona Norte de Caicó. O melhor de dia de Caicó. Sem falta! Chega, chega! Vamos, Gustavo! Boa, calma! Dá um chute pra cara desse goleiro. Não, alguma coisa pra ter emoção o jogo, né? Aí, bola, você vai pra cama. Tchau, tchau! E agora? Aí, joga, vem com nós. Ei, como é que você tá jogando? Não sei se tu botou no som. Jogar de rainha também, tá bom? Olha de Deus, até em quase isso que o mas no campo. Ei, Luciano tá indo pela Luciano. Bota meu nome, viu? Vai, bota não. Você não bota meu nome, não. Quanto tá enchendo, Dati? É o quê? Já tá com três bichos que eu me deram. Ei, Júlio. Ei, Júlio. Aí, ó. Passa reto. Bota esse bichos não, que vai dar o show aí, Zinho. Dá show não, parceiro. O ciclo dá show, não dá espetáculo, né? Dá espetáculo. Mas ele tá focado, tá louco? Não, não, galera. Isso, Escobar, acho que isso aqui dá show. Deu show outro lá em Natal, não foi? Cabelinho. Oi, Peju, seu barulho. Do nada eu vi, tá farol lá na casa. Olha a Orochão. Olha a Orochão, porque esse não tá errado, o show não foi ontem. Olha a
Diz que a mulher vem vigiar. A mulher vem deixar e vem buscar. Se casou, quem diria? O coragem é a cara, pô. Ele deixou a mulher, não sabe? Diga aí se falta o freio nele, ele vai se embora naquele barranco ali, viu? Não, esses vão pegar a mão, esses caras nem pulavam nas bolas ali lá, esses vão não. Se eu fosse o goleiro tinha 106, cara, esse olha lá. Aperta, neguinho! Aperta lá, neguinho! Você tá aqui, vamos voltar. Corre, não sabe o que faz. Júnior tava na zaga e o outro boy lá. Júnior é com ele, velho. Eu não sei ele. Na quadra. Com quem? Com o Maurício. Maurício. Não, vou pegar um X1 Chico. Esse é o Mimete, o Thiago. Toda semana você vai pegar um X1 e não faz um. Primeiro negócio, galera. Mas não faz o CDR. Mas nós vamos apelar ali, mano. Vou chegar. Só na terça que os caras já tem pelada lá, na terça. Agora. O resto dos dias só pra fazer CDS. Pra ajeitar o pelado de novo. Nós não precisava nem ajeitar o horário pra nós tirar pro pavilhão, era só chegar e treinar. Né? E aí, nós chegava lá pra amar a nossa e jogar com os bancos. Só tem uns cria lá, o gado. Mas ninguém lá que tem 30 cabras. Olha, passa, esse homem tirou o sufistão. Olha, o goleiro do Centenário, esse cara. Liga,
Até 6 horas, que hora? Eu passei dois, botar dois tempos assim, já passei dois tempos, dois em cinco. Não, não vai pegar isso. Ele vai te chamar, mano. Ele bota a foto, ele bota a foto. Ele veio passar uma feijoada na tela do celular, uma feijoada, depois rapadura. É o Juninho que faz isso, Juninho é safado. Só
primeiro tempo ainda. Segundo, meu tio tá. Valeu, ao vivo e a cor aí. Mas sapato, igual ele é torcedor incubador, mas ficou ele vem verde, torcendo outro time. É isso, parceiro. Verde, parceiro, você sabe que. Você sabe que eu tenho isso aí, verde, parceiro. Aí vem com verde, torcendo outro time. É isso, pipocô, sim, é isso. Aí vem no centro, eu vi, calado. E uma faca, né? E se pegar, dá uma. Nem melhorizar a milha, ele bota. Uma faca, né? E uma faca. Ele dá loja dele assim, né? Não é não? Você vai rebolar o cu, é Gunice. Você vai jogando bota o bloco. Não tô nessa zaga com intensidade não, esse gol de não rapaz é ninguém. Não foi na zaga não, porque o primeiro gol foi buraco. Pô, velho. Você quer que eu e a gente se matando? E aí, rapaz, caramba, vai lá ficar se matando lá. Vai lá ficar se matando lá na zaga. Não botaram ele, eu sou o zagueiro melhor que tá tendo aqui. Faca é grade de bola. Opa! Não vai ter de novo. Tá, porra.
viu? Ele tá certo. Não brinca. É não, tem, é tipo um negócio que esse é um bode aqui. É tipo uma agulha. É, esse é um bode e já puxa o brinco, né? É como se fosse uma seringa, tá ligado? É. Aí enfia tipo um canozinho lá no cabo. Aí depois o cabo coloca o brinco. O cabo coloca o brinco e já vem junto. É, mas com uma pistão. Não, mas é, deixa eu pular com uma 40 então. Pá! Era no estando. Não sei, fumo, nem dói, parceiro. Eu furei a minha nem do outro. Lucas que fumou. Só o sal, sangue. Lucas, meu Deus. Lucas, meu Deus. Só foi furar, porque quando eu fui a cirurgia no tampão, parei de usar e tampou. Massa, foi. Na porra, cara. Massa. Não, gente, se o cara não destapar, não tampou, não, gente. Tô ligado, mano. O menino é tampado, né? Ah, é. Fazendo errado de assistir junto. Porque o homem quer mostrar que é prestativo. Tem que correr mesmo, né? Tem que correr mesmo. Dizem que tinha chegado no jogo que eu sei. Olha, aqui que nós temos que sequestrar o mascote do time. Pega esse irmão, bota dentro do saco do lixo. Mascote, será, irmão? Cadê o nosso? Nosso mascote. E foi embora. Sim, embora. Se perdeu na pedra. Ai, caçando aí no mato. Aí. Mas também igual que esse homem disse, o jogo tava aberto. Tava 5 zagueiros de um lado, o resto do outro. Eu não vi. Você chutaram no gol, chutaram? Sabe o que esse homem faz, gente? Esse homem tirou uma print da sua identidade de costa e coisa no Instagram, lá. Nós fizemos aqui, deu certo, já. O Daniel tinha 16 anos, se não me engano, tinha que ter 15 anos. Nós pegamos, botamos um ano certo, meu filho. Ele acreditou, só foi escrever lá. Ela tirou uma print, tá ligado? E modifica. Pelo Instagram tem o número bem direitinho. Até aquele negócio que tem na identidade antiga, tá ligado? Eu faço lá, né? Vai deitar do irmão dele, diga aí. Do que? Do irmão dele? Foi engraçado, não foi não? Aí ficou vai deitar do irmão dele, querendo mostrar lá naquele dia. Agora foi safado, tá perdendo os pontos. Tá A gente também se chama pra continuar a seleção brasileira. Vamos chamar que a gente vai entrar. Os caras do time da Aladim, né? Show aí, pô. Esses caras fizeram pra ganhar mesmo. Os caras que fizeram um treco de guerra.
Era esse Ion com a Nike que tinha no meio da área. Foi engraçado, teve um tempo que. Não, com os dois só. Eu vou arrumar uma rede aqui e vou esperar amanhã o próximo jogo. Não sei se só teve um cara que correu mais que o Johan agora que eu vi. É o Bandeirinha aí, ó. Bandeirinha que tá correndo mais que o Johan. Vai, Davi! Vai, Davi! Vai, Davi! Eu sou mascote aqui.
Oi, dança aí, nego. Dança aí. O mascote tem que dançar. Deu uma dançada aí, parece ligar. Vai, o prego, o prego, o prego. Vai, o prego. Não, não derrota de banho. Chico! Eu não tô só pequeno também. Acho que ele tem a cara que ela apanha, mas não arranha. É, ó. Ei, deixa, não briga não. Vai se acalhar? Pela cabeçada vem da puta, cara. Vai deixar, mano. Calma, Magalhães. Vai deixar, Magalhães. Ei, Magalhães. Nada, representa as aí. Olha. Mas as vozinhas aqui, cê é louco. Não fica brincando. Tá cheirando o bonde é cacete. Esse neguinho pegou você no chão. Mas acho que ela tá no bode as cupôs, sabe? Você pode dar com toda sua vida. Ele era pra ter chutado, não lembro.
Ele vai dar uma pisa naquele galinho. Se o galinho não der um nem. Cadê o carro?